Salve, salve, gamers! Vocês estão de boa? Eu, o gamer Gui Schuder, estou em campo para jogar um outro game retrô. Esse, galera, é o Rio Sports Soccer. Galera, esse jogo, ele é do console Atari e ele foi lançado na década de 80. E lembrando, galera, que eu vou controlar os três jogadores que estarão no lado esquerdo da tela. Os três jogadores que estarão no lado direito da tela serão controlados pelo bot, que é a CPU. Agora eu vou programar aqui, galera, a partida para que ela role em 9 minutos. Agora sim, bora começar. Ih, o juiz apitou, deu início à partida. Oh, perdi já a bola, que absurdo. E já comecei tomando um gol, galera, no início da partida. Bora, ô pereba. Oh, lança o ponto esquerda. Lançou aí. Lancei o ponto esquerda. Cruza. Chutei cruzado e gol. Bota uma bola dele, meu zagueiro. Oi, lançou aqui pro ponta direita dele. Ponta esquerda dele, né? Opa. Perde a bola não, meu filho. Não perde ele na defesa não, cara. Qual foi? Ele lançou a ponta esquerda dele. Vai lá, lança no ponto esquerda de novo. Vai, vai. Oh, ficou pra trás. Cruza, meu filho. Fatura. Isso. Empatei, galera. 2x2. Vai, toma a bola dele, meu zagueirão. Agora dá uma de atacante. Cruza pra cima, pro ponto esquerdo. Isso. Cruza pra baixo. Pro centroavante. Não. Perdi a bola. Aí, sem um A, galera. Sem a bola, ao apertar o botão A, troca de jogador. Esqueci disso. Ai, tomou a bola. Sai daqui. Sai daqui. Cruza a bola, isso, momento certo. Opa. Fiz de virada. Vai, meu zagueirão, isso. Lança agora a ponta direita. Não, meu filho, é pra baixo, né. Linha reta pra frente, não. Agora sim, isso. Vai, a ponta direita, isso. Que beleza. 4x2. Vai, meu zagueirão, toma a bola dele. Deixa eu chutar, não. Opa, não perde a bola aí, não. Bora, meu ponto esquerdo. Manda pra baixo, isso. Vai, a ponta direita. Ai, ai, toma, ai, não. Vai, vai. Cruza isso. No meio e gol. Bora, toma, isso. Ai, tomou, ah, não, vou tomar. Não, tomei. 5x3. Ai, tomou. Troca jogador. Vai, recupera, meu filho. Ai, tomei. 5x4, os caras estão reagindo. Não posso deixar eles reagirem, não. Sai daqui. Tomou já a bola. É muito rápido os caras tomando a bola, galera. Olha a ponta direita. Avança, meu filho. É pra ter avançado, toma a bola, isso. Oi, perdeu de novo. Peguei de volta. Isso, garoto. 6x4. Bora, zagueirão. Vai, toma. Isso. Só cerca. Sem falta. Não tem como fazer falta. Ele fez mais um gol. 6x5. Olha a ponta esquerda. Já que tu saiu na frente. Vai, chuta cruzado. Ai, na trave. Isso também. E gol. O jogo é muito simples, galera, mas é um pouquinho divertido. Dá pra dar mais zoadas. Deixei meu adversário pra trás. Olha a ponta direita. Avança, meu filho. Fica pra trás, não. Isso. Vai, aí. Eu apertei pra poder chutar a bola e trocou o jogador. Só tem um botão pra poder apertar. Vai, agora lança a ponta esquerda. Cruza. Isso. Chuta cruzado. 8x6. Não, 8x5. Me equivoquei. Vai, troca o jogador. Isso. Fica pra trás. Lança lá, isso. Que belo lançamento. Vou entrar com bola e tudo. Uou. Uai, não tem como entrar com bola e tudo. Chega ali no limite da linha. Não tem como fazer o gol. Andando com a bola, tem que chutar. Vai. Toma, toma. Deixa eu chutar, não. Aí, deixou. Agora sim, eles estão com 6. 9x6. Não. Avança, meus laterais. Ah.
Perdi a bola. Vai, retoma. Ai, não. Tomei. 9-7. Os caras voltaram a reagir. Fica pra trás. Ai, meu ponto esquerda. Faz mais um. Chuta cruzado isso. Valeu. 10-7. Bora, time. Vamos fazer mais gols. Não deixar eles encostarem no placar, não. Olha um ponto à direita. É contigo agora. Chuta cruzado. Isso, garoto. 11-7. Ai, tomei não. Achei que tivesse tomado. Pega, isso. Sai daqui. Olha. Sai. Tomou. Tomei de volta. Vai, meu ponto esquerda. Já que tu saiu na frente. Cruza. Isso, garoto. Valeu. Ô, jogadaça. 12-7. Vem, vem. Vem. Ah, não. Perde, não. Vai lá, lança de novo, ponto esquerda. Ele tá querendo o jogo. Vai, faz mais um. Ai, a bola tá na linha. Foi. 13-7. Bora. Ai, tomou. Vai fazer. Fez. 13-8. Sai de mim. Volta aqui, meu ponto direita. Ai. Não, eu não troquei jogador, dei mole. Esqueci de colocar pro jogador do meio. O zagueirão. Não. Sai, vai pra lá. Vai pra lá, Digrama. Vai, o ponto direita. Cruza. Ai, tomou a bola. Devolve aqui. Isso. Cruza. Isso. Ai, eu passei direto. 14-9, galera. Tinha passado direto na bola. Mas deixa chutar, não. Isso. Aí, tomou de volta. Chutou e fez. O 10º gol deles. 14-10. Vai, ponta esquerda. Ai, não fui. Volta. Isso. Ai, eu passei direto de novo na bola. Vai. Olha. Vai, chuta cruzado. Isso. 15-10. Vai, toma a bola, isso. Bora, contra-ataque. Bora, time. Ai, tomou. Tomou não, pegou, né? Vai. Isso. Não, é pra deixar no pé daí, não. Vem cá, vem cá, vem cá. Isso, passa e bate. Vai, meu ponta direita. Chuta cruzado. Isso. 16. 16-10. Vai, vai, pega isso. Bora, ponta esquerda. Cruza! Isso! Livre da marcação e gol! 17º gol! 17-10! Opa! Vocês estão bem marcados! Isso! Oh! Ficou pra trás! Gol! Que beleza! 18-10! Toma aqui, me dá aqui, me valeu! Vai, um ponto esquerda! Ah, tu voltou, cara! Não é pra ter voltado! Cruza isso. Gol. 19-10. Toma, toma. Isso. Aí, pegou de volta. Ai, não fez. Na linha. Fez. 19-11. Olha a ponta esquerda. Tu tá me dando, está me dando sorte. Vai, chuta cruzado. Isso. 20. 20º gol. 20-11. Vai, toma a bola dele, isso. Vai, avança na ponta direita, isso. Pô, avança, meu filho, tu ficou pra trás. Chuta cruzado, isso, gol. Ai, eu troquei jogador, apertei o botão pra chutar o gol. Pra chutar a bola. E trocou jogador, agora sim. 21º gol. 21-10. Vem cá, me dá a bola, isso. Avança, meus filhos. Qual é, meus laterais, avancem. Ai, fiz besteira. Não, não é pra frente não, cara, é pra baixo. Isso! É pra ter feito isso antes. Dá a bola aqui. Isso. Ué! Vai, chuta! Isso! Estou com o dobro de gols do meu adversário. Do time adversário. Estou com 22 e eles estão com 11.
Olha o ponto esquerdo. Cruza, chuta cruzado. Isso! 23! Que beleza! Bora! Bora, time! Dá pra fazer mais! Vai, vai! Olha o ponto esquerdo! Ai, perdeu! Tá acabando o tempo! Vai! Vai, faz mais um golzinho! Gol! 24-11! 8, 7, 6, 5. Toma a bola nisso. Lança. Bora lá. Os caras estão marcados. Tive que chutar, galera. Acabou o tempo. E fim de jogo, galera. Venci 24-11. Galera, esse foi mais um game retrô que eu trouxe e mostrei a vocês. Vou encerrar agora e voltarei em breve com as gameplays contínuas que estão em andamento no canal. Um grande abraço para todos e todas vocês. Tamo junto e até lá!